Bora para mais um plantão, bora para mais um plantão, bora! Porque acaba aí de ser anunciado mais uma carta aí para o pack de luz, sendo ela uma rota muito interessante, a Seventh Tachyon. Fala galerinha, tudo na paz? Eu sou o Mark Shadow e este é o Plantão Yugo News. Mais uma carta é anunciada para o arquétipo de Tachyon na Duelist of Brilliance, que vai trazer aí suportes para decks luz, entre aspas, não é mesmo? E temos aqui mais uma carta, e agora só falta uma carta, se eu não me engano falta aí uma carta de Trickstar, não, de XYZ, isso. Das cartas falta só a cada XYZ, e aqui praticamente é a penúltima carta. E é uma bela referência aqui ao anime, ao Mizael, que quando invoca lá o Tachyon dele, né, é bem interessante essa arte, diga-se de passagem, e a carta também é bem interessante. Temos aqui a Seventh Tachyon, que pode ser também Seventh Emperor of Space Time, eu não sei se esse é o nome bem da carta, mas é esse aqui mesmo, né, Seventh Tachyon, mas pelo normal. Então aí já abre possibilidade para você buscar com Triple Fake, então ok, bem interessante. E elas tem um efeito, que você vai revelar um monstro número existe de seu extra deck, que o número seja entre 101 e 107, no nome, claro, né? Você não vai fazer special dessa deck, exceto de exis, tá bom? E então você vai adicionar uma carta, quer dizer, um monstro com aquele mesmo tipo ou atributo do monstro revelado, e que tem o mesmo nível igual o rank do monstro. Aí você adiciona a próxima mão e coloca uma carta no fundo do seu deck. Na primeira vista, essa carta aqui parece ser meio ruim, não é mesmo? Porque, se não me engano, temos apenas 4 tipos e 4 atributos entre os monstros números 101 e 107. É bem específico. E ainda assim, é níveis 4 e nível 8. Mas, meus amigos, essa carta aqui pode ser bem interessante. Além do mais, ela é buscável por duas formas, pela tenta de defeito pelo próprio arquetipo, e ela pode adicionar cartas interessantes, assim, decks que utilizam Exis no seu extra deck, vai se beneficiar e muito dessa carta, porque você vai fazer Exis do extra deck, mas decks que não utilizam o Exis é um pouco estranho, mas eu vou mostrar aqui pra vocês que essa carta sim pode ser super genérica e ajudar bastante deck. Aqui na tela do meu Yugo Omega, eu estou trazendo aqui a primeira carta que pode buscar aí a Seventh Tachyon. Temos aqui a Seventh Ascension, uma carta também bem interessante, que diz o seguinte, que você vai pegar de seu deck uma Spell Trap Barium, uma Hookup Magic, Quick Play, ou uma Seventh Spell Trap, ou seja, né, aquele spell Seventh Tachyon. Aí você vai adicionar para sua mão ou colocar no topo do seu deck. Beleza, interessante, simples, liso. Então é só essa carta aqui já busca a nova Seventh e também, né, TTT Fake. E aqui, meus amigos, temos todas as cartas meramente relevantes que eu consegui encontrar que você pode buscar com a Seventh Tachyon. E lembrando, decks que fazem Exis vai utilizar 100% dessa carta, e decks que não utilizam Exis é meio complexo. Mas à primeira vista, esse spell consegue buscar aí 4 estátuas, sendo ela de água, luz, fogo e terra. É interessante, ok, né? Infelizmente a maioria dos decks aqui Exis são trevas, então, né, não vai conseguir, mas tem alguns que são luz, então Saturn Joe é uma cogitação. As letras, você consegue buscar as letras, porque elas são nível 4 e luz, então é. E lembrando, mais uma vez, os monstros são rank 4 e rank 8. Eu não sei se os number C também entra nessa equação, mas eu estou considerando aqui apenas os number padrão, de 101 e 107. Então temos aqui água, luz, fogo, terra, fogo, luz e água. 4 atributos e os tipos de aqua, de fada, spellcaster, guerreiro e rocha, e dragão, né? Então aqui todas as cartas que a gente pode buscar. Primeira vista, né, as status aqui de terra, você pode buscar cartas da Eclésia, porque elas são mago, interessante. Cartas como Tiara também, o Reino Heart, a Ralfênix entra aqui nessa equação também, Aluber, que é fada, então consegue buscar a Albion, porque ele é um dragão nível 8, trevas, então, não, dragão nível 8. Dragão nível 8 também, temos aqui o Luberium, dragão nível 8, temos aqui o Leve, temos também o Chaos Emperor, temos também o Venge Souls aqui, Vou querer um Terra de nível 8. Cartas como Tribe Gate, é bem interessante. As contrapartes aqui do Reino Heart, porque são guerreiro. O Amegonite também porque é guerreiro. O Stratos também porque é guerreiro. Cartas como aqui o Diameter, porque ele é luz. Então muitas possibilidades você consegue fazer. Mas olhando bem aqui, a maioria desses decks não são decks exis. Ok, né? Você não vai conseguir utilizar muito bem. Mas cartas também como os Shark consegue trazer, porque eles são água. E água interage. E temos aqui água, então tudo ligado. Também cartas como os Tachyon. Os Tachyon também entram nessa equação. Eles são dragões. Por que não, né? Temos aqui o Tachyon, o número 107, então também é buscável. Então essa spell, meus amigos, essa spell nova, essa Tachyon, ela vai ser utilizada em muitos, basicamente todos os decks Xyz. Todos os decks Xyz. Infelizmente aqui, desses decks aqui, nenhum Xyz. É triste, mas é Explode Gate. Olha só, estátua de vento. Temos também essa Range Trap, né? A Range Trap nova aqui que saiu. É bem interessante. Ela é buscável, porque ela é uma água nível 4. Ou aqua nível 4. Então, esse spam é maluca, esse spam é maluca. Mas, infelizmente, é só exclusivo para deck Exis, porque ele loca em Exis. E por ser uma rota, ela é basicamente um starter. Então, você vai querer ativar antes de fazer suas jogadas, né? Para você buscar jogadas. Que a maioria dessas cartas aqui fazem, startam jogadas para você, né? Então essa Tachyon aí vai ser exclusiva aí para decks Exis, muito utilizada em decks como Tachyon, em decks como Shark, por que não? Eu tentei ver se ela poderia ser utilizada em Game of Puppet, mas os Game of Puppet são máquina e você consegue revelar aqui o... não dá pra revelar porque isso aqui é dragão, então é complexo, complexo, meus amigos. Não, pera, luz não tem como, né? Porque eles não são luz e muito menos dragão. Se eles fossem pelo menos luz, até daria. Mas não dá. Infelizmente no Game of Puppet é fora de cogitação. Mas continua sendo assim uma ótima rota. E aí, meus caros amigos, gostaram dessa rota? Comente aqui embaixo se você curtiu. Se você achou essa carta absurdamente forte ou mais ou menos. Quero ver a opinião de vocês. E é isso, meus caros. Mais tarde terá live aí jogando o evento limitado A1 lá no Macedo. Então fique ligado aqui no canal. Eu sou o Mark Shadow. Nos vemos na próxima.